E aí, Pedro, esse vai para quem, esse livro? Para Claudete. Ô, minha amiga Claudete, já divulga ele, né? Divulga, é, divulga ele. Faz que nem aquela, qual é o nome dela? Jennifer. A Jennifer, ela divulgou, nossa. Então tá, manda um abraço aí para ela. Um abração, tá bom?